Olá, a semana da presidenta Dilma Rousseff continua com mais reuniões setoriais no Palácio do Planalto. E é para lá então que vamos agora ao vivo conversar com o repórter Ricardo Carandina, que está acompanhando a agenda da presidenta. Bom, Carandina, qual o assunto específico desta reunião de hoje? Boa tarde. Boa tarde, Renata. Boa, na... Boa tarde a todos. Esta reunião especificamente, Renata, trata sobre defesa nacional, segurança pública e fronteiras, como você disse, é a sétima das reuniões setoriais que estão sendo realizadas pela presidenta Dilma Rousseff. Bom, Ricardo, vamos fazer aí um balanço do que foram essas reuniões que começaram inclusive na semana passada, na quinta-feira, certo? Exatamente, Renata. Na quinta-feira foram duas reuniões. A primeira delas traçou metas para o Plano Brasil Sem Miséria agora para o ano de 2012. E a segunda foi sobre educação e saúde. Na sexta-feira, os assuntos foram desenvolvimento sustentável, uma reunião que reuniu ministros que desenvolvem ações na área de indústria, agricultura, defesa comercial e também inovação. E no período da tarde, na sexta-feira, o assunto foi infraestrutura e logística. Essas reuniões continuaram também no fim de semana no sábado foram discutidos assuntos relativos à economia e também à política externa e no domingo foram discutidos os grandes eventos que vão ser realizados no Brasil nos próximos anos, como a Copa do Mundo e as Olimpíadas. A gente pode dizer, Ricardo, que essas reuniões são como que uma preparação para essa reunião prevista para hoje à tarde às 5 horas, que seria a primeira reunião ministerial da presidenta Dilma neste ano de 2012. Exatamente, Renata, essas reuniões elas traçam metas, não são exatamente reuniões de, balanços, elas, de balanço, elas são especificamente para traçar metas para, o ano que vem, para este ano né, de 2012 e elas são, sim, uma, uma preparatória, uma, uma prévia, digamos assim, dessa primeira reunião ministerial prevista para hoje às 5 horas da tarde, também aqui no Palácio do Planalto, Renata. Bom, Ricardo, você já adiantou que um dos assuntos tratados nessas reuniões anteriores foi o assunto de educação. E hoje, especificamente para aqueles candidatos que já foram pré-selecionados para o processo Prouni nesse primeiro semestre, já tem aí que dar andamento à documentação, não é? Exatamente, Renata. Começa hoje o prazo para que os pré-selecionados do Prouni vão se dirijam até as instituições de ensino que eles escolheram e confirmem os dados apresentados durante a inscrição e façam a matrícula. Esse prazo que começa hoje vai até quarta-feira da semana que vem. E hoje também, Renata, aqui no Palácio do Planalto, prevista para as três horas da tarde, vai haver uma cerimônia sobre o Prouni, uma cerimônia alusiva a um milhão de bolsas, a bolsa de número 1 um milhão concedida pelo ProUni. Até hoje foram 919 mil bolsas e agora, com o um número de inscritos que passou de 1 milhão e 200 mil, vai se chegar então, portanto, a um milhão de bolsas totais e parciais concedidas pelo ProUni desde a criação em 2005, Renata. Obrigada, Carandina, pelas informações. Lembrando, então, que podemos voltar a qualquer momento. Do Palácio do Planalto com o repórter Ricardo Carandina, trazendo mais informações sobre a agenda da presidenta Dilma Rousseff. Por hora é só. A gente fica por aqui. Continue com a gente. NBR, a TV do Governo Federal.